Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Noah e hoje a gente vai jogar Subway Surfer City. Era pra gravação de hoje ser Super Adventure, mas não tava querendo dar. Então eu vou escolher jogar Subway Surfer City mesmo. Eu tô gravando? Sim, essa aqui é minha tela. Corre! Sim, o meu eu não gosto de fazer uma coisa, galera. É o maior desafio possível. Oh yeah! Tá, galera, eu tô aqui de boa. Aê! A Trick tá quase chegando lá. De boa. Eu nem sabia que dava pra surfar na água direito. Mas agora sobe aqui e pronto. Pula aqui. Agora pula aqui. E bora! Pula aqui. E hoje a gente vai fazer uma speedrun. Sim. A gente vai tentar não bater. No máximo. A gente não vai tentar bater. A gente vai tentar não bater nessa corrida. Então, se eu bater 3 vezes, acaba esse vídeo. E pega! Boa! Ainda tem uns minutos que eu tô correndo. Bate. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. De boa. Pula aqui o imã, que eu não quero o imã. Pula aqui, de boa. Volta aqui. Pula aqui. Pula. Tá, eu tenho que vir aqui. De boa. Aê. Olé, olé, olé. Quebrei. Aqui pula. Ai, gente. Calma que eu ainda não bati por completo. Ou seja, não vou ter essa batida. Vamos lá. Tá, a Trick tá chegando. Pula aqui. Vibra. Volta aqui. Pegar a moeda. Pula aqui. Boa. Ah, velho, eu bati uma vez. Eu espero que eu esteja ganhando uma ressurreição. Não ganhei ressurreição. Mas pelo menos assim anúncio, né? Pera aí. Gente, tá quase acabando minha coisa aqui. 2, 1, vai! Mano, vamos lá. Corre. Olé. Caraca, mano. Tem que funcionar. Vou aqui, de boa. Mano, não gosto disso. Ah, velho. Mas pelo menos eu vou pegar mais coisa aqui. Tá quantos minutos? 4 minutos e 7 e poucos. Tá, vamos. Essa. Mano.
Tem que sofrer aqui só pra reviver um anúncio. Eita! Ele quer ajudar também? É, de boa. Tudo bom? Eu tô gravando vídeo. O 2 e 1. O 2. Ah, bati, velho. Tchau. Esse foi o vídeo. Valeu, falou, tchau, tchau, YouTube.